No vídeo de hoje eu vou tentar pegar a Beyblade mais rara do Enaldinho. Pois é, rapaziada. O Enaldinho e a galera que tá lá na gravação sabem que eu estou indo. Não é igual daquela vez que eu cheguei lá e ninguém sabia que eu ia na gravação, por exemplo. Eu cheguei de fininho. Só que dessa vez eu tô indo mais cedo de novo, justamente pra chegar antes da galera. E sei lá, eu espero que o Enaldinho também não esteja lá pra eu conseguir pegar o Beyblade sem ele ver, tá ligado? Olha só, rapaziada. Cheguei aqui agora no condomínio do Enaldo. Só que o problema, mano, é que tem muito carro, mano. Tá um trânsito ali pra trás que vocês não têm noção. Então eu tô com medo de chegar lá, mano, e já tem gente, tá ligado? Tem que ver se não vai ter carro na rua já parado. Beleza, rapaziada, ó. Cheguei aqui na casa do Enaldo. Tem até alguns carros parados aqui. Só que eu não tô reconhecendo os carros, mano. Eu acho que não é de ninguém daqui, tá ligado? Da gravação. Mas eu tenho que tomar muito cuidado, rapaziada. Porque mesmo com tudo que tá do mundo, sempre tem gente aí, tá ligado? Por algum motivo o portão tá aberto, né? Então não vou precisar nem pedir ninguém pra abrir pra mim. É só entrar. Mano, tomara que o Enaldo não esteja aí. Porque, tipo assim, pra quem não sabe, o Enaldo mudou de casa. Ele não tá morando aqui mais. Então, meio que pode ser que eu tenha chegado antes dele chegar, tá ligado? Se isso tiver acontecido, vai ser muito bom mesmo. Pelo visto, o cachorro não tá mais aqui pra mim ele descobrir, tá ligado? Mas vamos subindo, porque pode ter gente em qualquer lugar. Olha só, tamparam ali em cima. Provavelmente tem alguém ali, tá ligado? Deixa eu já olhar pra me certificar. Ai, meu Deus, será? Será que vai ter alguém? Ninguém. Beleza. Da última vez, também não tinha ninguém. Só que eu entrei no banheiro e acabei dormindo lá dentro. Saí muito tarde, tá ligado? Dessa vez, eu só tenho que pegar alguma Beyblade rara do Enaldo. Ou qualquer outra coisa que seja rara. Simplesmente pra me desafiar, tá ligado? Porque aquele dia eu não consegui. Então agora eu quero ver se eu consigo. A porta ali tá aberta, então tem gente lá dentro. Olha lá, eu vi movimento. Vocês viram? Olha lá. Olha só, não tem ninguém aqui no estúdio também, mano. Eita, a luz ali tá ligada. Será que tem alguém ali? Deixa eu ver. Eita, tem ninguém aqui. Mas tem esse boneco, de novo. Sempre tá aqui, né? Tem alguém aqui dentro? Não. Olha isso, mano. Tá parecendo um super-herói com a roupa, tá ligado? Bizarro. Tá. A ideia agora é achar alguma coisa rara. De preferência, algum Beyblade, né? Alguma Beyblade que seja raro, que o Enaldinho não quer perder de jeito nenhum. Deixa eu ver. Aqui tem bolinhas. Aqui dentro tem o quê? Eita! Caramba, mano, uma ratoeira de verdade, olha isso. Como será que funciona isso, mano? Será que é só puxar aqui e... deixa aqui. Melhor deixar aqui, guardadinho, ninguém quer usar, né? Deixa eu ver nessa caixa. Aqui tem fitas, bastante fita. Isso aqui é mais fita. O que é isso, mano? É um boneco, faz sua água de banho estalar e estourar. Oxi, meio que parece ser um negócio que você joga na água e ela começa a estalar, tá ligado? Não sei porque o Enaldo tem isso, mas tudo bem. Tem esse negócio aqui. Olha, eu achei que era uma espada de luz, mas não. É só uma bombinha de encher bola. Eita, o Enaldo chegou. Mexendo o celular lá dentro do carro. Mano do céu, ele chegou. Ele tá saindo. Ele vai me ver aqui dentro. Ele vai me ver. Eu preciso esconder. E vou ver se eu escondo aqui dentro. Aqui, eu vou me esconder aqui. Mano do céu, ele chegou bem na hora, mano. Não achei Beyblade nenhuma. Não era pra ele ter chegado agora. Eu vou esperar pra ver o que ele vai fazer. Ai, meu Deus, ele entrou aqui. Ele entrou. Beyblade dourado, tá procurando? Tá vendo? Ele guarda a Beyblade por aqui. Tem que achar essa Beyblade, mano. Ele também tá procurando. O problema é esse, velho. A chance dele achar é muito mais alta do que eu, tá ligado? Eu acho que ele saiu. Eu acho que ele deve ter ido lá no quarto dele pra ver se tem alguma Beyblade lá, tá ligado? Deixa eu ver. Olha isso. Tem uma Beyblade aqui. Será que essa é rara, tá ligado? Calma. Se tem uma aqui, deve ter outra em algum outro lugar. Que é isso? Oh, meu dedo, mano. Que negócio da hora. Olha isso. Tá. Eu não posso desfocar. Deixa eu ver. Uma bolinha aleatória. Um dragão. Deixa eu ver. Que isso, mano? Eu acho que o Enaldo precisa rever essa decoração do estúdio, viu? Passou-se um tempo e as pessoas começaram a aparecer. Rapaziada, é o seguinte. Já passou, assim, 1h30, 2 horas fácil, tá ligado? Eu tava até ali sentado, esperando, escondido. Vi eles gravando. Acabou que eu nem mostrei pra vocês, mas eles gravaram vídeos aqui. E agora, acho que eles subiram pra comer, mano, pra almoçar. Vou tentar ver eles lá, peraí. Essa Beyblade pesada, mano, não dá. Muito boa essa Beyblade. Eles estão almoçando. Eu tenho que ir logo.
Eu tenho que agilizar isso logo. Eu tenho que tentar achar essa Beyblade, mano. E ir embora, tá ligado? E ir embora não, na verdade, eles estão esperando chegar daqui a pouco. Eles devem até achar que eu tô atrasado, tá ligado? Tem que achar essa Beyblade e fingir que eu tô chegando agora. Tá, aqui já mudou um pouco, porque eles mexeram, tiraram tudo do lugar, mano. Eles estavam gravando. E isso aqui, eu sei que é de Beyblade. Isso aqui é de Beyblade. Tem Beyblade em algum lugar. Tem Beyblade em algum... Ali! Ali! Olha isso! Olha isso! Beyblade de ouro, mano. É simplesmente a Beyblade de ouro que o Reinaldinho tava procurando. Ele deve ter encontrado, eles gravaram um vídeo. E a Beyblade tá bem aqui. Boa, boa. Mano, é o seguinte. Eu vou fazer o Reinaldo sentir falta dessa Beyblade, tá ligado? Só pra fazer essa trollagem com ele. E depois, obviamente, eu vou devolver a Beyblade pra ele, né? Mas eu só quero mostrar pra ele que eu consigo sim entrar e sair sem ser visto, mano. E é isso que eu quero mostrar pra ele. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou esperar mais um pouco aqui. Que eu acho que tem alguém descendo. Vou me esconder de novo. Esperar um tempo. Assim que eles saírem, forem pra mais longe, eu saio daqui e finjo que eu tô chegando, tá ligado? Rapaziada, seguinte. Eles estão almoçando lá e eu tive a ideia de ir embora, mano. Simplesmente ir embora. Tô com a Beyblade do Reinaldo aqui na minha mochila. Agora eu tenho duas opções. Eu quero que vocês comentem aí o que, que vocês preferem. Ou eu desafio o Reinaldo com a própria Beyblade dele, sem ele saber. Eu finjo que, sei lá, eu comprei uma Beyblade igual, encontrei uma Beyblade igual. Igualzinho eu fiz com a Natália naquele último vídeo que eu postei com ela de Beyblade, tá ligado? Inclusive, se eu desafiar ele com a própria Beyblade dele, obviamente eu vou falar que a Beyblade é dele, né, gente? Pelo amor de Deus. Não vou ficar com a Beyblade pra mim. Ou eu posso, sei lá, fazer alguma brincadeira com ele, uns enigmas pra ele tentar descobrir e encontrar de volta a Beyblade dele, tá ligado? Não sei, comenta aí o que vocês preferem, porque, mano, eu tenho que ir embora logo, porque daqui a pouco eles vão ver que eu tô aqui, tá ligado? Eu vou embora e falo com ele que hoje eu não vou gravar mais, aconteceu algumas coisas, não consegui gravar. Sei lá, vou inventar uma desculpa, porque eu tenho que ir embora com essa Beyblade logo.